and confetti. I'll take you home if you let me. Yeah. Cause the days get better when you're here, so I gotta keep you near. Hora de Antonieta por aqui e hoje é dia de falar do casual de novo, gente. O casual aqui na Antonieta tá fazendo o maior sucesso, mas o maior sucesso mesmo. Roupas elegantes, chiquezinhas, confortáveis e super, super usáveis. Exatamente. E hoje tem essa arara aqui pra gente, não é, Karen? Sim, já que o friozinho tá dando as caras, daí a gente separou o que já chegou, então, de casaco. Tu acha que eu começo com a minha aquisição? Ai, com certeza, acho que sim. Aquela que adora mostrar. Gente, olhem o que é esse casaco aqui. Lindo. Se não é maravilhoso, mas não se preocupem, porque tem mais, vai chegar mais, não é? Isso, já tá então, no pedido. Então, assim, ó, aberta a fila de espera pra ele. Só que porque só tem essa é maravilhoso, cor, gente, mas essa cor tá incrível. E vai, né, com cara? Tudo, né? Com look. Não, e eu acho assim que... Ai, hoje não tem mais isso, né? Não e eu e a Carmen tinha suspeito olha que a gente aqui, adora gente. Uma cor, né? Não, e eu até tava falando pra Cami, olhem com este. Ai, que lindo. Aqui, se não fica lindo. Até com uma camisetinha básica, uma calça rasgada, fica maravilhoso. Pra quem estava procurando aquela malha de manga bufante que a gente eu quer... Eu estou com a minha. Olhem que linda. Olha aqui, ó. Guria, veio todas as cores, inclusive... E as cores maravilhosas. Caramelo, né? Não veio só neon, veio um tom mais terroso, assim. Não, e elas não são é... lindas. É, tem pessoas que não gostam de arriscar, né? Isso, mas assim, o neon não é mais um risco, né? É uma certeza. Ama um casaco colorido como eu. Eu poderia ter um de cada cor, assim. Eu porque também. Eu adoro casaco colorido. Eu também, eu acho que dá vida pro sabe look. Que eu pouco aposto, assim, no casaco mesmo preto. Eu porque também. Eu acho que dá uma vida. Pesada. Olhem que lindo esse casaco, super alinhado. E por baixo nós temos... Um macacãozinho cantador. Olha aqui, gente. Que graça. Jeans. Super elegante. Mais um mais daqueles um que parece um peleguinho, uma delícia. Super confortável. O que temos mais, Cami? Tu que conhece até bem. Até separei aqui umas peças também, mais pra quem tá procurando pra algum evento agora no inverno. Ó, pega aí, olha que lindo. Gurias, esse aqui é um vestido de alfaiataria. Maravilhoso. Ele acompanha um shortinho. Que lindo, então ele Cami. Fica tipo um macaquinho. E a cor dele tá bárbara, né? E a cor do inverno, e esse aqui é né? aquele que vai da sandália, uma bota, não é? Exatamente. Não, olhem o que é esse macacão de alfaiataria. Olhem a gola dele, com uma gola smoking. Maravilhoso. O que dizer dele, cara? Lindo. Elegantérrimo também. Perfeito para qualquer evento. Esse aqui tem marsala e preto, não isso. é? Isso. Tá. O uhum. que mais que temos? Chegou vários vestidinhos. Esse aqui é lindo, né? Cachequer. Lindo, também lindo esse tem todas as numerações, até o GG, é importante, né? Sim, falar. Isso é importante falar. Esse aqui também é aquele vestido que tu joga ele com um casacão. Pode até botar com essa aqui, gente. Já colocamos eles perto de propósito. Ó, tem um outro olha esse no mesmo estilo aqui, por baixo. E eu adoro essa coisa assim, ó, da alcinha com uma peça mais pesada. Porque a gente não tem mais aquele frio é de verdade. Achar. E essa peça aqui, gente, que vocês estão vendo, ela é infinitamente mais bonita pessoalmente do que porque eu tinha visto ela em foto. Uhum, essa é jaqueta, verdade. Ela fica, ela é linda, linda. E ela tem uma lãzinha batida. Bem quentinha, bem interessante. Daí quando eu digo que ela tá me provocando, parece que eu tô mentindo, porque vocês sabem que eu tenho um vestido igual a esse casaco. O mesmo imagina xadrez. Em cima do meu vestido, que lindo. Conjunto perfeito. É aqui a gente chegou em cima de um ó, modelinho mais um terroso, novo, não terroso é? Puxando pro mostarda. Que tá show de crepe. Isso, bem arrumadinho também. Não, e é um vestido assim, ó, que tu usa ele inverno e verão. O que mais que temos aqui ali? Aqui a gente colocou um mais ousado de onça. Ai, com gente, a jaquetinha eu tô com frustrada couro. Com esse vestido. Porque eu amei tanto ele, tanto, só que ele não me serve. É, e esse, infelizmente, a numeração ele dele é, maravilhoso. É menor. E aí a gente colocou. E ele fica com a perfeito com couro, né? Com couro, com uma sobreposição, né? Eu adoro botar uma camisetinha sim. por baixo de um não, vestido show. De alcinha, fica super charmoso. Aqui um vestidinho também de neoprene. Ai, daqueles bem estruturadinhos. Bem estruturadinho, super que segura quente. Tudo. E olha o decote dele, tem um recorte aqui com os ilhoses. E se vocês quiserem ver bem de perto, é um petit pull bem pequenininho. Isso, tá? Ele é bem charmoso. Olha esse aqueles... aqui tá lindo. Não, e olhem aqueles vestidinhos que a gente procura pra tá arrumadinho e confortável. Não tem como esse aqui. E aí, joga um casacão, tá super tá bem bom, no inverno. Né?
E aqui tá, já, porque eu pulei, né? Mas as pessoas gostam de preto. Ai, gente, esse vestido também é outra frustração minha. Ai, ele é porque lindo. Ele não fechou aqui. De resto, ele serviu todo. Ele é maravilhoso. E o casaco é daqueles de moletom. Também ai, que super quentinho. Com uma pegada não, mais estruturada. E esse vestido, ele tem bem aquela pegada, assim, boho chique. Que tu tá despojada, uma bota, fica legal, né? Ele é mangas lindo. Longas também. E o casaco não agrega muito volume, porque como ele é moletom, ele é quentinho. E é mais sequinho. Mais sequinho. Fica super adorei. Charmoso. Bom, eu tinha faltado o macacão verde. Como a gente não é boba, a gente monta o look completo. Gente, olha aqui, esse macacão é igual ao meu cinza, só que é num verde militar. Mas olhem aqui o que é o luxo. Bota o cintinho. E aí a gente também já pensou em montar com um cintão de gente. Fivela. E olhem a sandália. E a sandália acabou de chegar. A gente vai mostrar na semana que vem. Mas a gente tá dando uma palhinha com o macacão. Dobra ele na bainha. Fica super elegante. Fica lindo, já totalmente né? Outra proposta pra peça. É isso aí. Uma coisa assim, bem parisiense, né? Legal. A Antonieta fica aqui no Barão de Santo Ângelo, quase esquina com o Hilário Ribeiro. Além, claro, de todo o casual. Tem toda a linha festa que a gente ama de paixão. E que é pelo qual a Antonieta é super conhecida, não é? Sim. E agora é assim, gente. A gente vem aqui, além de encontrar a festa, encontra casual, né? Então, peças lindas pra todas as ocasiões. Tem motivo sempre pra vir aqui, né? É verdade. Não tem a festa? Vem pro casual.